Educação é um instrumento muito potente para a transformação de uma realidade brasileira tão desigual. No Brasil, que ainda é o Brasil dos latifúndios, da desigualdade do acesso à terra e aos territórios. Num Brasil que ainda tem um feminicídio que mata nossas mulheres, em especial mulheres negras. Num Brasil do genocídio, do encarceramento do povo negro. A escola tem que ser instrumento para transformar essa realidade. E nesse sentido, a educação do campo, a educação construída com trabalhadores, por trabalhadores e para esses trabalhadores, para essas pessoas que com certeza vivenciam na pele o que é a dor desse Brasil tão desigual e que por isso a educação precisa ser instrumento para transformar essa realidade. Educação crítica é educação que entende, lê essa história e transforma essa história para o mundo da justiça, da liberdade, da solidariedade. A escola sem partido, na verdade, que ataca os sem terrinha, que ataca a educação no campo, é a escola do partido único, é a escola da manutenção de desigualdades históricas que deixa corpo trabalhador pelo caminho. Então, em defesa da educação do campo, da educação crítica, que seja instrumento para a nossa emancipação.